criatividade a favor do meio ambiente. Empresários do Jardim Country Club estão dando um bom exemplo. Você já ouviu falar do espaço de convivência? Ele fica bem aqui, na Avenida Antônio Emídio, altura do número 920. A boa vontade de seu José e demais parceiros transformou um terreno sujo e cheio de mato alto neste belo jardim, com várias espécies de árvores, bancos e até câmera de segurança. Nós temos uma câmera, né, de filmagem aqui para tomar conta, porque já teve caso, né, do pessoal vir e roubar coisinha, nada assim, ó, que nem nós temos a luz, os holofotes, né, para a noite. Então já vieram aqui e já roubaram, né? Então, para evitar esse tipo de coisa, nós pusemos uma câmera de segurança aqui para poder estar sempre acompanhando, né? Tem até churrasco aos finais de semana. O clima por aqui é bem familiar. O pessoal gosta, sim, principalmente final de semana, né? Época de férias, de escolar, né? Aí o pessoal vem com a família, você vê muitas crianças aqui, com família e tudo mais, brincando, aproveitando, fazendo um piquenique. E o pessoal, às vezes, durante o dia mesmo, que trabalha por perto, né? E tem o horário de almoço, e eles não têm onde... O pessoal que traz marmita, né? Aí muitas vezes eles vêm, sentam aqui e... aproveita e faz o almoço deles aqui de baixo. Outra novidade da região está aqui nesta oficina mecânica, que foi inaugurada recentemente. Impossível passar em frente e não parar para tirar foto deste Fusca florido. Mesmo em dia nublado, ele se destaca. Esse Fusca aí estava até abandonado, há 5 anos abandonado. Aí eu comprei ele e a gente fez essa pintura nele, encheu de terra, né, ali. E fez um jardim dentro, que vai melhorar mais ainda. Tem mais coisas de novidade ainda nele. Do lado de dentro, o cliente encontra uma recepção bem agradável, com vários objetos ecologicamente corretos, como esta mesinha de centro, que foi reaproveitada. Tem a mesinha de café e a tendência é não parar por aqui. O empresário quer conscientizar a todos sobre a importância de se preservar o meio ambiente. Preservar o meio ambiente, a gente gosta também. Eu gosto muito de plantas também, né? Tanto é que aqui dentro também a gente vai fazer um ambiente aqui aconchegante para ter plantas, a gente adora preservar o meio ambiente e também é bonito o verde, né? E claro, os clientes aprovam a ideia. É uma maneira legal de promover a loja em si, né, a mecânica em si, e também está reaproveitando esse material que é todo ser jogado fora, né, às vezes, e fica um trabalho bonito também, né, e além de estar ecologicamente sendo usado corretamente. E o Fusquinha também chama bastante atenção. O Fusquinha ficou maravilha, né, um canteirinho, ficou muito bonito mesmo, né.